ZYB 390, Rádio e Televisão AM Limitada, Canal 6, TV Paraná, Curitiba. No ar, mais uma produção da Rede AM. Canal 6, 28 anos. Rede AM, pura emoção no ar. Rede AM, a TV gostosa de ver. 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 Rede OM, você, verão, no clima. Os melhores momentos do Pesca Brasil. Participação de Paulo Altran, nesta segunda especial, 9:30. Rede OM, você, verão, no clima. Copa São Paulo, basquete paulista, show de bola, neste domingo no Multiesporte, 5 da tarde. O mundo dos grandes negócios. A luta pelo poder, amor e sucesso a qualquer preço. O Magnata, novela de Manuel Carlos. De segunda a sábado, 15 para as 9 da noite, logo após Manuela. A música sertaneja cantada com a força do coração. Sertão Brasileiro. Os sucessos e os convidados de Tamara Taxman. Quinta, 9:45 da noite, logo após O Magnata. Agosto, do jeito que você gosta. Próxima sexta, Sharon Stone e Christopher Riddle. Sangue e Areia. Filme inédito em tensão total. Rede OM Brasil e você, o início de uma grande amizade. Rede OM Brasil e você, o início de uma grande amizade. Rede OM Brasil e você, amigos para sempre. Rede OM Brasil e você, amigos para sempre. É mais emoção. Tudo novo no ar. Abre o jogo. TNT, o show do seu fim de ano. Domingo, dia 2. Paul McCartney especial. 6 da tarde. TNT, o show do seu fim de ano. Vai ser um ano ainda melhor. 94, continue com a gente aqui na CNT. We'll be right back.
Mais que uma TV alternativa. Sua alternativa na TV. PNT 97, a próxima atração. PNT 97, a próxima atração. PNT 97, a próxima atração. A CNT é mais você. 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 Simplesmente Maria, a próxima atração da CNT. CNT, Primavera é você. Fique na CNT com o Bang Bang, o ouro de Maquina. Da noite. Sempre pensando em você. CNT, a TV de cara nova. É mais você. É Brasil. A seguir, mais uma atração na CNT. Mãe de Gravata, com Rony Fon. CNT Brasil 2000. Prepare a pipoca. Programa liberado para todas as idades. CNT, para você, onde você estiver.
noite. A CNT e a Televisa. CNT, você imagina, nós realizamos. Rio, de São Sebastião, de janeiro, fevereiro, do ano inteiro. De braços abertos, esperando você. A CNT também está presente na Cidade Maravilhosa, através do canal 9 TV Corcovado, mostrando o que o Rio tem de melhor. CNT Rio de Janeiro, é a CNT chegando mais perto de você.
Primavera no ar. Rede CNT, a rede que abraça o Brasil. Está na hora de descobrir que o amor é mais importante que as conquistas e que é possível nascer de novo em qualquer parte da vida. Tem alguém lá em cima que quer segurar a sua mão e dizer: levanta, você não está sozinho. CNT, um canal de esperança. Tem alguém lá em cima que te conhece pelo nome. Ele pode ter as respostas que você não encontrou ou as perguntas que ainda não fez e transformar obstáculos em degraus. Está na hora de descobrir que o amor é mais importante que as conquistas e que é possível nascer de novo em qualquer parte da vida. Tem alguém lá em cima que quer segurar a sua mão e dizer: levanta, você não está sozinho. CNT, um canal de esperança. Enchendo a casa de alegria. CNT, um canal de esperança. Nasceu no céu um lindo dia, enchendo a casa de alegria. CNT, um canal de esperança. Pode mudar o mundo. Feliz Natal. É por isso que a CNT é a rede que abraça o Brasil. Baixe nosso aplicativo.